Nada melhor do que agradecer, nada melhor do que agradecer rezando a Deus. É a melhor forma que temos. Por isso, convido a todos a ficarem de pé e juntos pedirmos a Deus a bênção para este lugar, onde muitos aqui virão, para comercializar, para se encontrar. Os feirantes, feiristas, aqueles que aqui chegarão, aqueles que daqui sairão, os negócios, as compras, as vendas, que seja um ambiente sagrado, abençoado por Deus. Por isso, invoquemos dele essa bênção desejada. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Jesus Cristo revelou a grande dignidade do trabalho quando ele se dignou ser chamado filho do carpinteiro e quis humildemente exercer com as próprias mãos as tarefas de operário, fazendo assim desaparecer a maldição do pecado e transformando o trabalho honesto numa fonte de bênçãos. Bendigamos a Deus neste momento e o invoquemos para que derrame as suas bênçãos sobre os que irão estar nesse local a trabalho, para que a graça, a sabedoria, a proteção de Deus esteja com cada um deles. No instante de silêncio, passamos a Deus a nossa oração, o coração, colocando essas novas instalações nas mãos de Deus, para que esse lugar seja um lugar de prosperidade. Aqui muitos sejam felizes, vivendo honestamente do seu trabalho, a cada dia, a cada instante. Oremos, ó Deus, que entregastes aos homens e às mulheres a terra e seus frutos, para que todos, pelo seu trabalho, pudessem sustentar-se dignamente. Abençoai todos os que frequentarão esta feira livre, a fim de que, pelo seu respeito à justiça e à caridade, nas relações de compra e venda, se mostrem todos obreiros do bem comum e se sintam verdadeiramente colaboradores no progresso da sociedade. Por Cristo nosso Senhor. E juntos agradeçamos a Deus rezando: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Peçamos a proteção também da Mãe de Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. A nossa proteção está no nome do Senhor. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai e o Filho e o Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.